rapidão mesmo, porque eu sirvi, sou já fiz, agora eu tô só me apresentando, que eu esqueci de me apresentar. Ah, o que é que eu fiz? Beleza, eu sempre falo sobre o portal do clube, né, que é pertinho de casa, que é irado. Aí acabei de sair da água já, a maré tá super seca. Beleza, vídeo seco. Vou só me apresentar aqui ligeirão e falar já o tema do vídeo de hoje. Então, e para quem não me conhece, né, meu nome é Alexandre, sempre trabalhei em hotel, beleza, e trabalhei de praia, por essa parte, vamos que interessa. Ah, seja, a maré tá super seca, hoje eu peguei uma GoPro irado, porque eu tô achando mais de assim, tá piscina mesmo. Aí vocês estão dizendo, não, menino, só fala mais que tá por o contal do clube, que vai ficar perto de casa, né, praticamente aqui nem me dizer. Aí vocês agora vão ver mesmo como é essas piscininhas aqui, ó. É, debaixo d'água mesmo, que foi irada. Valeu. Não se esquece de se inscrever, né? Compartilhar com os amigos, deixar o dedo no like. Porque praticamente eu não falei nada como tava debaixo d'água, vou soltar só as imagens mesmo pra vocês. E vou falar um pouquinho sobre link também, né? Tem aqui embaixo é o link sobre todas as marés desse ano, basta apenas botar um exemplo, o mês de junho, né? Todas as marés de junho. Tem, também vou pedir pra você olhar a descrição do meu canal, que tem lá tudo escrito. Aí, se quiser o link do passo a passo, é sobre Porto de Galinha, Servia, sobre passeios organizados, tem um link também que eu vou te mandar. E a parte mais interessante do dia... Não, tem outro link antes da mais interessante. Tem um link dos ônibus também, o horário que passa na frente do aeroporto, a gente deixa aqui no centro de Porto de Galinha. E agora sim, a parte mais interessante do meu dia é essa, como é que eu vivo assim, né, que todo dia gravo vídeo, não faço praticamente nada na minha vida. É, se quiser aprender o mesmo jeito que eu trabalho, tem um link aí que não é trabalhar de casa. Valeu, pessoal, tamo junto. Qualquer dúvida pode deixar aí, qualquer vídeo mesmo, me chama no WhatsApp, pode pedir dúvida também, tirar outra dúvida. É isso aí, tamo junto, valeu.